cheguei. Eu cheguei podcast, o podcast do Garotinho entrando no ar, sempre com uma atração diferente, você já sabe. Se inscreva aí no canal, dê um like, compartilhe e ative o sininho, porque aí você vai saber quem é o convidado da hora, quem é o convidado da segunda-feira. Você fica tomando conhecimento de tudo e sempre em nome de Assim Saúde, o meu plano de saúde, bete Nacional, a Bet dos brasileiros, Gastrogel 3 em 1. Um. E Tim, imagine as possibilidades. Ele dispensa apresentações. Arthur Antunes Coimbra, o Deus da nação. Zico, obrigado por ter vindo aqui. Ô, <laughs> oh, Zé, um prazer grande, boa tarde. Você anda me dando muita moral aí, né? Antes de começar o teu podcast, você visitando alguns podcasts e falando a meu respeito, sou muito grato. Realmente, a gente fica feliz e... Há uma, uma afinidade já de longos anos né longa é. e, e uma coincidência muito grande é que quem te levou para o Flamengo me levou para a Rádio Globo para é, é é. o Rádio Esportivo velho e saudoso Celso Garcia é verdade. que era locutor da Rádio Globo né exatamente que era é. teu vizinho na Lucinda Barbosa não era, era ele morava do outro morava em Quintino mas do outro lado da, da da estação da estação aí a gente não não tinha muita é, muito conhecimento né? e nem, nem amizade. O meu pai é que frequentava mais aquele, aquele lado de lá, porque ele tinha um grande amigo lá, o Zé Gordo, que a gente chamava, e ele ia lá tomar as caninhas dele para aquele lado. Né? E aí ele sabia que tinha o Celso Garcia, que era um radialista, a gente sabia. E tinha um outro. Amigo nosso que via as peladas nossas e ficou apaixonado pelo Juventude Quintino, chamado Chimango. Ele escreveu o nosso time no Campeonato do Aterro. Ele ia a todos os jogos do Edu no Infante do América. E ele é, ia sempre ver as peladas nossas lá, de Quintino. Ele comprou uniforme pra gente. Ele, sabe, fez tudo porque ele ficou apaixonado pelo grupo lá pelo, do Juventude. E aí um dia. Ele cismou, ele falou com o Celso Garcia, que morava perto dele, e falou: Celso, tem um garoto aí que pô, joga, irmão do Edu, do Antunes e tal, vamos ver ele jogar. E levou o Celso para me ver jogar lá no River. Isso foi no River, né? No River era no. É top... verdade que foi 10 a 2. 14. 14. Você 14, fez 10 gols, 9 ele... gols. 9 gols? É. Foi... Era um campeonato interno que tinha, de... do seu Joaquim, ele fazia um campeonato interno. Eram oito times e eu jogava pelo Santos. E, cara, ele, o, o seu Joaquim ficou encantado, né? Aí o Celso, no dia que tava eu fiz nove gols de 14 a 0. E, e eles, cada jogo era assim. Né? Eu fui artilheiro com mais de 70 gols. Ali você campanário. tinha o quê? 14, 15 anos? Tinha 13 para 14 anos. E... Eu já tinha jogado o primeiro ano, né? Lá no River, eu joguei durante três anos. Dois constantes. Depois, um foi só os últimos jogos e tal, para fazer uma despedida e tal lá. E foi muito bacana. Foi um momento todo domingo de manhã. Tinha um sanduíche lá de mortandela <laughs> e um, um capilézinho para a gente comprar pão de mel, comprar figurinha. Agora, por que um português, Silvio Antunes, é, ao invés de vascaíno... Era rubro-negro. Ele não dizia que ele era português, né? Ele dizia que era lusitano, porque para é. ele português era sabão e vascaína. <laughs> Mas teve um problema muito sério com ele em relação a Vasco não por culpa do Vasco. O Vasco não tem nada a ver com a história. Ele era goleiro de um time de amador no Rio, chamado Municipal. E esse time foi tricampeão 39, 40, 41. E quando acabou esse tricampeonato, ele era o goleiro titular, era bom e tal, e os times profissionais ficavam de olho nos jogadores. E foi convidado para ir jogar no Flamengo. E o, o, o patrão dele, ele trabalhava numa padaria, o patrão dele era Vascaíno. Aí ele foi lá falar com o patrão dele, era o salário dele, era o ganha-pão. E no Flamengo ia ganhar, mas ganhava pouco, né? E você sabe que naquela época o jogador de futebol era tido como malandrão e tal, uhum. aquelas coisas todas. E aí o patrão dele disse, dele disse que se ele fosse para o Flamengo, que ele era, ele era Vasco, e ele, ele não iria mais trabalhar com ele. E ia perder o trabalho dele, né? Que era ah, o sustento. Faz. Aí ele passou a ter vou te dizer ódio do Vasco, a partir dali. E eu lembro que uma vez eu estava em casa, quando o Edu foi para o Vasco, ele falou: Eu não vou torcer para o Vasco, não adianta. Eu torço para não acontecer nada com você, mas não vou torcer para o Vasco. <laughs> no final ele, ele torcia, claro, yeah, ele torcia mas para o filho, né? Impressionante, cara, impressionante. Agora, é. o seu Antunes e Dona Matilde eram muito rígidos na educação de vocês? Muito, muito. Ele não queria deixar ninguém jogar futebol, né? Não, não, ele, ele, o Antunes quando foi para o Fluminense, o Antunes estudava, né? Era o mais Você velho, diz? né? O mais velho, estudava no Pedro II, é. né? Você falou aqui antes que... Colega ele, que era... do meu irmão. É, eu tenho irmão, colega é. tem irmão, Gilson Nuno. Então o Pedro II era um colégio, talvez o melhor daquela época. Era o padrão época. do era ensino. Era o padrão do ensino, né? E o Antunes era muito dedicado, então <laughs> o... o... O Antunes foi convidado para ir fazer o Fluminense, fez uns treinos, foi aprovado, ficou lá um mês. No segundo mês já queriam fazer, assumir um compromisso com ele. Aí ele teve que falar com meu pai, né? Ele fez, foi todo escondido. Aí, mas ele, ele falou: olha, ele prometeu meu pai que ele ia continuar os estudos, que não ia deixar o Pedro II, e cumpriu isso. Se formou no Pedro II, foi para Gama Filho, se formou na Gama Filho, se tornou professor da Gama Filho né, de, de economia. Cara, então meu pai né, abriu Tem as portas. O Antunes abriu é. as portas para tudo. Veio o Edu. E, e Zé, o, o orgulho maior do, do velho é que os seis filhos se formaram, tá? Então. O, o Azezé é psicóloga, né? foi, foi professor é também. Azezé é mais velho? mais velha, a mais velho. Aí veio o Antunes, Deus o tenha, tá, é, foi economia na Gama Filho. O Nando se formou também, que estudou onde eu estudei, no Rivadavia, em, o Nando em comunicação. O Edu, educação física, o Tunico, advocacia e eu. Educação física. Olha só. Então, quando ele morreu, todos os filhos já, já tinham... Um diploma, né? Um diploma, exatamente. Agora, interessante, você falou no Rivadávia. Quem não conhece o centro do Rio de Janeiro, a Rio de Janeiro o Rivadávia é ali na Praça da República. Em Presidente frente ao Itamaraty, bah... do é lado quê? do Ministério da Daniela. Exatamente. Ali coladinho e pertinho do, do Colégio da... Pedro II. E do lado da Central do Brasil. É. E por que você, morando em Quintino, foi estudar ali no centro? Porque o Nando já estava estudando lá. E aí coincidiu os horários de, é, de, do. do trabalho do meu pai dele me pegar na escola. Meu chila. pai trabalhava na Uruguaiana? Trabalhava na, ele trabalhava, Tio Flotone, Tio Flotone, né? Flotone, que era cruzamento com a uruguaiana. Era o alfaiate? Era a alfaiataria dele ali. Ele era bom no corte? Muito bom, muito é? bom, muito bom, muito é. bom. Vim Fazia roupinha bom. da garotada toda? É, mas dos coroas, né? mais dos coro ah, era mais terno, né? Era mais terno, era mais terno. eu eu aprendi muito com ele o perfeccionismo, né? De estar de tá vendo lá o que, que, ele, que, que ele faz Isso me ajudou muito na minha. Passou para você. Na minha carreira. Mas aí da nossa para a escola é o seguinte: ajudar, né? Todos nós procuramos fazer é, concurso nas escolas públicas, né? E o Nando, como estudou no Rivadavia, o Antunes no Pedro II, eu fiz para os dois. E passei nos dois. Só que o Pedro II era bem mais puxado. E eu sentia dificuldade do, do Antônio. Para conciliar, quando, né? Para conciliar com o futebol. Eu já estava no, no Flamengo. Aí eu preferi o Rivadavia. E aí fiz todo o meu ginasial, uhum. né? Que hoje é o é, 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 ensino né? médio. Ensino médio, é, né? Ensino médio. É, o tempo fundamental é, do ensino, médio. ensino médio. Agora, interessante é como é que o ensino público, naquela época, que é a minha época também. Ah era de qualidade, né? Claro, Zico? total, total. As professoras, eu não esqueço até hoje, né? É. Me ajudaram bastante. Eu... Qual foi o professor que mais marcou e qual foi a, a matéria? Na primeiro da escola pública, né? Ah, a professora ah. Neide que fez fiz todo o primário com ela. Isso lá, lá em Quintino. Quintino. Em Quintino. E a coincidência, o irmão dela era do João Batista que foi procurador meu, e do Antônio do todo mundo. Então essa a Dona Neide era como se fosse a minha segunda mãe. Ela foi a, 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 a continuidade da educação que eu recebia em casa. Aí depois eu fui para fazer a prova aqui, lá no, no Rivadavia. Aí, pô, eu tinha professores maravilhosos, né? Tinha um professor Bueno em, de Ciências, que era ótimo. professora Natália, que é aquele, aquela coisa. Era lindíssima ela, né? Então a gente ia a na aula só ficava... pra ficar. Ah, era aquele, aquele. Como é que eles falam hoje? Crush, né? Yeah. <laughs> Você ficava. <laughs> ela era maravilhosa. Tinha a professora Pompeia de francês. Eu estudei quatro anos de francês. riva Rivadavia naquela época, a turma era mista. Mista, ou era? mista. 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 O Pedro II já não era. Era só ah, homem. Era ou só Minha mulher. a sala toda foi é. mista. Sabe quem estudou comigo? A Glória Maria. Glória a Maria, saudosa. É, eu brincava com ela, saudosa, porque o nego ficava perturbando com ela negócio de, de... A idade dela. Aí eu falava, eu sei, hein, mas não vou falar pra ninguém, não. É mesmo, é? É. Agora, você falou do senhor Antunes. O que, que ficou marcado na dona Matilde com a família, principalmente cara, com o Zico? Ah, era o esteio da família, né? Era aquele negócio de fazer tudo, né? <laughs> Primeiro porque tinha cinco homens, mas eu ainda era moleque, não podia ter empregado em casa, né? Que aí, yeah. naquela época, era problemático. Pra... Com três mais velho. Yeah. ela não vai ter empregada, não tem moleque dentro. Não deixava. Aí ela lavava, cozinhava, fazia compra, ia na feira. E eu que os outros começaram a sair, casando, e eu fiquei um bom tempo sozinho com ela então é lógico que eu procurei ajudá-la uma das coisas dessa minha organização foi para não dar trabalho para ela então eu fazia tudo na, do meu quarto ela não fala de lá nada ia fazer as compras eu ia junto com ela de vez em quando eu dava mais volta dela para poder comprar a minha a meu, meu, meu pão de mel e minhas <laughs> minhas figurinhas eu pegava as plantas dela Botava no final da feira lá e tal, e vendia para arrumar um cacauzinho. Botava assim. Aí, aí, de vez em quando, eu falava com ela, mãe, dá uns vasos assim melhor aí para mim poder arrumar um troco. Porque minha casa era muito grande, tinha eu muito sei, terreno, né? Engraçado, eu sou de uma fase que a gente juntava jornal e garrafa para vender, fazer o um troquinho. Isso, mas eu hum. tinha pô, plantas bonitas, legal, legal né? em casa, bem cuidada hum. por ela. Depois eu falei pois eu, é, eu fui nela e falei ó mãe cuida prepara umas aí porque aumenta o preço <laughs> você falou no Rivadavia no colégio e eu me lembro do Celso Garcia pegar aquele fusquinha dele é. te apanhar no Rivadavia e te levar para treinar no é. Flamengo como é que foi o primeiro treino no Flamengo o, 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 o primeiro mês inclusive o Celso estava de férias ele me levou todos os dias de treino. Ele me levava e me, tra e me trazia. Ficava lá assistindo. E tiveram algumas coisas engraçadas, né? Primeiro treino, ele foi no dia errado. Era era, era turma de 17 anos. Pô, eu tava com 13 para 14. E aí chegamos lá na Gávea, Seu Bria, que era o técnico do do juvenil. Carrancudo do jeito que ela, é, né? Aquela coisa maravilha. do Paraguai, Paraguai. Gente boa, maravilha. Pô, um cara espetacular. Aí, pô, todo feliz, o Celso chegou lá, o Celso era bem querido é, lá no é. Flamengo, né? Pô, como é que é? Cadê o garoto? Eu já tava de roupa trocada. E sentadinho no banco lá, quietinho e tal. Aí eu nunca mais me esqueço disso, cara. Aí o Celso, ele falou, cadê o garoto? Você disse que ia trazer aí e tal. Aí o Celso tá aqui, ó. Aí ele olhou pra mim assim. Franzinho? É, porra, magrinho. Aí ele falou: Ô oh, Celso, isso aqui é um time de futebol, isso aqui não é um berçário, não. <laughs> porra. O Celso queria. F fuzilou, ficou, sabe? Tu acha que eu ia trazer, perder meu tempo, trazer um garoto aqui e tal? Bota ele pra treinar pra tu ver e tal. Aí, eu, pô, mas não dá, Celso. Toma, a categoria é outra, o treino dele é amanhã. Bota, bota que botar, eu não vou perder meu tempo, não. Aí botou lá, eu nem peguei na bola, os caras com medo de machucar. Eu sei que é, fui no dia seguinte. No dia seguinte, aí eu joguei e tal, fiz gol. Isso primeiro foi quinta, depois numa sexta, e domingo já teve um jogo. E eu joguei domingo, ganhamos deveré do de 4 a 2, a 3 eu fiz dois gols. E tava o pessoal do profissional todo vendo. O, o Tutin, pô, os caras ficaram loucos. No dia seguinte eu já tava inscrito na federação. Quero teu ídolo no Flamengo nessa época. Nessa época era o Silva, Silva, Silva. Batuta. Mas teve depois o Celso. <laughs> quando ele contava essa história, ele dizia que no primeiro dia eu peguei na bola, dei drible de caneta, fiz gol caralho. Uh. Ele mentia pra <laughs> Ninguém viu mesmo. Valorizou, né? Valorizou. Eu brincava muito com ele, Celso. Agora pode, ninguém viu, pode aumentar a montagem. Agora, chegaram a pensar. Não, esse garoto aqui é muito magrinho, não pode ficar. Muitos, aqui. muitos, a maioria. Vai dispensá-lo? A maioria. Vai dispensar, eu não sei, mas não queriam bancar o que. Foi proposto na época de é, o, tinha um médico que era o doutor Paulo César Chaves, e ele tinha o pai dele que também era Zé de Paula Chaves. O, o médico tinha um filho no final, né? E ele era um médico meu do Flamengo. Então eles prepararam, junto com o Fran um programa para que eu pudesse desenvolver. Que no Flamengo surgia aquele negócio. Ah, o Edu, bom, pequenininho, aquelas coisas, né? É, yeah, é. Yeah. Então, aí eles fizeram esse trabalho. E aí, não, não, não vamos fazer não e tal. Aí a sorte é que todo esse trabalho eu fiz de maneira separada. Fora do Flamengo? É, com o Franca O Franca conseguiu a academia para eu fazer, o Zé de Paula Chaves <laughs> conseguiu é, os remédios. Aí foi falar com Elal e o Elal conseguiu aumentar a questão das passagens. Como Elal era do Flamengo, todo mundo achava que era o Flamengo, mas foi tudo do bolso dele. Eu sei. Ele era, ele era vice-presidente diretor de futebol, Jorge Elal, que depois veio a Isso. ser presidente, Isso. que dá nome ao ninho do urubu. Ele que comprou toda aquela passagem. e o Zé Roberto Professor de Educação Física, isso, isso. um profissional do mais alto nível, que isso. cuidou do galo aí desde Pô, eu, eu ele, tinha, ele trabalhava na Academia Coelho, ali no, no Leblon. Então, eu saía do Rivadavia três vezes por semana, cinco horas da tarde, ia para lá, chegava lá às sete da noite, sete e meia, fazia todo o trabalho até nove e meia da noite e voltava para Quintino, o... o Acho que era Paulo Ribeiro, dono da academia. É, Paulo Ribeiro. né? É. Ele que cedeu todo o espaço, não cobrou nada. Então, foi, foi aquele negócio, né? Teve um dia, Zé, que eu fui para o Hospital Barata Ribeiro, que o Célio de Souza trabalhava lá. Eu fiquei de sete da manhã até meio-dia fazendo radiografias. Ali em Benfica. Né? Em Benfica, do lado é. da mangueira ali, né? É. Do lado da antiga Quebom. É. é isso mesmo. <laughs> então. Eu fiz radiografia de todas as articulações para saber se eu podia desenvolver e se eles poderiam seguir com o projeto. Hum. Né? Então fui radiado já daquela época. E aí avaliado, <laughs> exatamente. É. E, e aí mais tarde a gente veio descobrir que todo esse gasto foi direto do Elal né? e, e, e realmente meu pai, meu, ele quando meu, nós fomos falar com ele, meu pai, o Elal foi falar com meu pai. E o meu pai falou assim: eu entrego para você e você é responsável por ele. E foi o que aconteceu. Ela é hoje meu padrinho de casamento, eu né? Sei. É, e você conheceu né? a Sandra em Quintino, não foi? Eu, eu conheci, porque ela, ela é irmã da esposa do Edu, né? Da Sueli. É. Era então, da mesma rua, não? É, da mesma rua. Ela primeiro morava em. Quando eu conheci, ela morava em Cascadura, que é uma estação depois. Uhum. Aí. Tal. depois o Edu trouxe a Sueli para ser vizinha da nossa lá e aí eu conheci ela hum. um dia eu tava eu já tava com 17 anos eu não jogava eu ia no time do juvenil já e aí eu fui para Friburgo né numa uma cidade bonita para conhecer e tal e a Aí o Edu levou a Sueli e levou a Sandra à borda. Irmã dela. Irmã dela. E aí, na volta, dentro do carro, começou a rolar. <laughs> aconteceu. Aconteceu. Eu... eu nem joguei o jogo. Eles foram lá, é. passearam e tal, e eu nem entrei no jogo. Eu era um amistoso lá do, do, do Juvenil, eu acabei nem jogando. Hum. Muitas vezes aconteceu isso: Deu de de eu jogar no interior do Rio de Janeiro, do, do Juvenil jogar, e eu ia na reserva e não jogava. Mas faz parte. Quero titular na tua hum. posição. Ah, era. Era. jogava Ferreira. Ferreira, que era, era o número 10, e o centroavante era o Fidelis, que eu depois joguei Fidelis, com ele. Fidelis. Fidelis e Ferreira. O João Ferreira Daniel foi antes, antes ou depois? Bem antes. Bem antes. Bem antes. Bem né? antes, bem antes. Eu João muito... Daniel era da. Acho que da época do, do Arilson. É, do é. Dionísio. Aliás, ele atravessou do Luiz vários, Carlos, vários exemplos. Porque ele dizia assim: o João é. Daniel já é velho, já é gato. Verdade, é verdade. Fazia agulha pra caramba. Dessa turma aí, eu joguei contra joguei com o Arilson, joguei com o Dionísio, joguei contra o Luiz Carlos, que ele tinha ido pro Vasco. Uhum. É, é, exatamente. Então, era um, foi um timaço, né? É, Pô, esse time, esse time do Flamengo foi campeão na categoria de base. Olha Vasco. aqui, Galinho. Fala. Aliás, quem criou o Galinho de Quintino foi Valdir Amaral. Exatamente. Saudoso, que era o meu chefe e chefe do Celso Garcia. E, e hoje não tem jeito. Não tem. É galo Marcou, pra lá, galo é galinho, pra cá, né? galinho e tal. Só não jogou no Atlético. Que Encaixaria bem, <laughs> né? O galo do galo. E ainda né? sensivo de meme quando o Flamengo ganha do Atlético. <laughs> Olha aqui a galera ligada, curtindo, cheguei, podcast com o Zico. Francisco Leonel, Rafael Neves, Jorge Araújo, Matheus Pitula, André Barbosa, Anderson Carneiro. Olha aí, se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhum uma entrevista. Segunda-feira aqui, é cinco da tarde, né? Segunda-feira é o Hélio de la Penha, oh. grande rubro-negro, campeão do mar. O Flamengo é de terra e mar, mas o Hélio de la Penha é campeão do mar. Agora eu quero dar um. Hein? Botafogo é acho la... que é. É, pé. Penha... É. Pessoal, tem uma notícia incrível para quem ama futebol. Já pensou em torcer pelo seu time do coração e compartilhar toda essa emoção com muita velocidade, sem travar e em tempo real no maior estádio do Brasil? É isso mesmo. A TIM com golaço, com 5G da TIM. A torcida toda fica conectada no templo do futebol. A rede TIM está surpreendendo todo mundo. Também ela é líder no 5G e tem o dobro de antenas que a concorrência. Com o 5G da TIM, você pode compartilhar os momentos, os cantos, os aplausos e todo o espetáculo do futebol com quem você quiser e como quiser em ultra velocidade é a sua emoção conectada em tempo real só com a líder em 5G do Brasil é possível viver essa paixão pelo esporte com ainda mais possibilidades vá até uma loja TIM e traga o seu número TIM imagine as possibilidades vai ter um filminho para você Como que tá a evolução da rede TIM? Fala, Isa! A maior rede móvel do Brasil não para de crescer. Já é líder no 5G. E cada vez mais gente está se surpreendendo com a qualidade da TIM em todos os lugares. Até nas alturas! Boa, Mion! Quem é TIM tá voando! Surpreenda-se você também com a rede TIM. TIM. Imagine as possibilidades. Olha é que a gente está de volta com Arthur Antunes Coimbra, o Zico, o Galinho de Quintino. É, você lembra da tua estreia no profissional do Flamengo? Lógico, claro, foi em 71, né? Flamengo e Vasco. Você tinha quantos anos? Eu tinha 18. 18. É, eu assim, assim que acabou o campeonato de juvenil, que você transmitiu tantos jogos, Pô. né? <laughs> É, na semana seguinte o Flamengo estava com dificuldade lá de jogadores de ataque e tal. E o, o Soliste me chamou. E eu passei a treinar na, com um profissional. Mais um Paraguai na tua vida comandante. É, <laughs> e ele botou. Ele me botou de centroavante, nove. O era Dida o, jogava nesse time? Não, não, não. Era o. Era o. Era Fio Maravilha. Do mais ah. antigo era o Tales, lembra, que jogou Tales, no Corinthians? Me lembro. Aí era o Ney Guerreiro, o que foi do Vasco. O, o, o time era é, o Birajara, o, o Alcântara. Aham. Uh -huh. Modelo? Modelo, exatamente. <laughs> o, Aliás, é bom lembrar para galera que o Birajara, esse modelo. Um mulatão grandão pra Foi caramba. Foi um o único goleiro que pegou do... na ilha do governo no joguei... estádio Luso-Brasileiro. Eu joguei na preliminar eu... nesse dia. Foi? Foi, é. Eu tava lá nesse jogo é. que o Bira fez um gol. O Bira gol, né? fez o gol, né? É. Aí... É... Eu lembro o time, o Birajara... É, eu lembro, talvez o lateral-direito Nema, mas era é, Fred, Washington, é, Paulo Henrique... É, aí era Liminha e Ney Guerreiro, eu, Fio e Rodrigues Neto. Foi contra o Vasco. Uhum. É, eu, eu, não, eu não sei se era já Moreira, não, ou talvez o, o Aloísio, o é, que jogou depois muito tempo, né que, que era lá da, da, da base também. Aloysio e Fred, não sei, não, não tenho certeza do, de, de, se era ele. Eu sei que era o jogo Flamengo e Vasco, era, era semifinal da Taça Guanabara. Aí, é, prim, logo de cara, eu dei um passo pro Ney, o Ney fez o gol, 1 a 0 Aí o Vasco empatou. Aí no final do jogo o Fio fez 2 a 1 nós ganhamos. Aí veio a final com Botafogo, com o Fluminense. O Miquel fez três gols, nós ganhamos, perdemos de 3 a 1 Gol do Boião e e aí depois na, na semana seguinte começou o campeonato nacional e eu fui joguei o campeonato quase todo de centroavante foi quando o Valdir Amaral deu o apelido de Galinho de Quintino né era um magrinho cabelinho e... lourinho todo arrepiadinho Parecia um galo mesmo é. Aí, é. e aí até novembro mas era raspadinho o cabelo porque estava servindo exército não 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 não, né? não. aí é, eu fui convocado para a seleção olímpica jogar o pré-olímpico na Colômbia Aí tive que sair. Quando eu voltei, em 72, já o seu lixo já tinha saído, entrou o Zagalo, aí eu fui rebaixado de novo. Agora, você chegou a ser secretário nacional de esportes no governo Fernando Collor. Correspondiu que hoje é o ministro dos esportes. Isso. É. E ali foi criada a Lei Zico. O que era a Lei Zico? E se atingiu todos os objetivos que você desejava? Não, atingiu, mas foi muito modificada para poder ser passada, né? porque ela foi aprovada depois que eu já tinha saído. O objetivo era tirar. O objetivo era, era tirar, é, digamos assim, aquele é, poder do, do Estado sobre as decisões do esporte. Nós tínhamos um, um conselho, que era o CND que era totalmente ditatorial. Yeah. Então, a gente criou um conselho democrático. Eu, eu, eu coloquei quase todos os representantes de todas as áreas, né? inclusive da medicina esportiva, de técnicos, de jogadores, de clubes. Cada um tinha o seu representante para tomar essas decisões. E fomos à Espanha, que tinha acabado de modificar a lei, Portugal Estados Unidos para ver o que, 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 que tinha de novo e adaptamos aqui ao, ao esporte brasileiro porque a lei não foi para o futebol então a, aquele negócio né é, hoje a SAF é a salvação que dizem aí pro futebol tá mas aquele aquela época já podia existir a gente o, você poderia transformar a tua o teu futebol em empresa dava essa possibilidade não é que era obrigatório ser empresa, você podia ser futebol empresa, você podia ser futebol, só a área do futebol no clube, porque a gente sabe que a maioria dos clubes no Brasil são clubes sociais. Então você poderia transformar só o futebol em pé, quer dizer, colocando só profissionais. Aí a, a, a abertura para as competições, hoje você tem a, N, NBB, no vôlei. É, no basquete, você tem a, N, a, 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 a Liga de Vôlei. Uhum. É a criação das ligas. Não tinha liga. Era só as federações que mandavam. Então, hoje você tem Liga de Vôlei, que é sucesso, Liga de Basquete, que é sucesso, Liga de Automobilismo, que é sucesso. E é o que existe no mundo inteiro. É toda essa liberdade para os clubes decidirem não ficar limitado, à federação tem que organizar Agora, tudo, entendeu? a Lei Zico foi modificada bastante? Foi criada a Lei Pelé em cima dela? Foi essa? É, foi essa. Ela, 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 não é, ela, Mas ela, a Lei Pelé veio da Lei base Pelé, do... Ela A Lei Pelé tinha 85% da Lei Zico e 15% da, da, de que foi colocado novo. E eu uma parte a você... era a questão dos empresários. Pois é, eu ia falar isso. isso a Lei exatamente. Pelé Veio com o argumento de tirar a escravidão do jogador isso, profissional. É. Né? Mas aí beneficiou os empresários. Exatamente. E outra coisa, na minha lei, apesar de eu não ser nada contra, e eu sempre frequentei, sempre fui a questão dos bingos. Entendeu? Não tinha na minha lei. Mas é, isso foi colocado porque houve um substitutivo do Arthur da Távola. Quando foi aprovada. Me lembro. Aí os caras chamaram de Leisico para ajudar é. na aprovação, mas eu já tinha saído. E então ela foi aprovada e, e ajudou muito ao esporte. Principalmente o esporte é, olímpico. Porque eu, em nenhum momento, deixei faltar com que todos os atletas brasileiros de todas as modalidades disputassem é, competições internacionais. Consegui patrocínio. É, você nunca tinha ouvido falar em natação. Consegui com que o Correios patrocinasse, ficou anos, Muitos anos. patrocinando e, e, e choveu medalhas ali na, na natação para o Brasil. A mesma coisa, continuidade para o vôlei, continuidade para o basquete. Então a gente deu total apoio. E por incrível que pareça, por causa do Ricardo Teixeira, a única modalidade que não me deu apoio foi o futebol. Você então, falou, por causa do Ricardo Teixeira, ele foi teu inimigo no futebol com o presidente é da CBF? Foi, não foi inimigo. É, ele, é, uma vez, ficou chateado porque eu falei que a Copa do Brasil ela foi criada para poder conseguir votos para... É uma, é uma competição das importante das federações. Que você começa a botar... Se você bota os campeões não tem problema mas você botar as federações só para poder você ter aquele voto das federações e outra coisa como ela é criada pô uma vez eu falei isso quando a gente levou nove horas para chegar a Blumenau cara então pô não não foi mole aí a gente jogou terminou onze você sabe que os jogos terminavam quase meia noite você vai para o hotel aí é, não dorme direito, aí acorda 5 da manhã, porque só tem um voo para você pegar o voo às 7 da manhã. Pô, aí chega no Rio 5 horas da tarde, dentro do Brasil, porque os voos também não, não tinha yeah. condição. Então era um absurdo, era um crime que fazia com os atletas. E aí eu cheguei em função disso. Né, dizendo que era uma competição caça-níquel. E aí ele ficou louco. Aí eu, me processou. Só que eu fui na hora do do, do, lá do julgamento, ele não apareceu e não tinha nenhum defensor. Foi 11 a 0. Então, como eu estou acostumado a dar goleada no campo, foi <laughs> fora do campo também. <laughs> Agora em 98 você teve uma experiência diferente. Você fez parte da comissão técnica da seleção do Zagalo, do Parreira. E foi não, quando Parreira não estava não. Parreira não estava não, não, né? Tava, não. É. O Zagallo Ali é. em 98 quando Chirol, houve a... é, Admir, o... o Dr. Lee, não, Dr. Lee e tal, Dr. É. Joaquim. É, é. Dr. Joaquim Dr. Joaquim da Mata, é. E naquela ocasião, o Romário foi cortado, não né? foi? E ficou uma arara com você. Por que, é. que o baixinho ficou com a bronca com você? Foi você que cortou ah, ele? Não, cortou. Quem corta é o treinador, cara. Eu fui treinador, Zé. O médico, eu... médico, não, não. Eu, eu já... acho que na, em casos que tem contusão, o médico é que tem que decidir. E aí o treinador decide se vai esperar ou se não, não vai esperar. Se dá pra recuperar. É, né? uma parte da imprensa botou que eu tinha influência. Eu nunca, o Zagallo nunca me perguntou nada. Você vai jogar esse ou aquele? O Zaga... Não, mas Zagallo, <laughs> treinador campeão do mundo... Será que alguém vai influenciar o Zagallo para ele tomar as decisões dele? Eu fui treinador de duas seleções, do Japão, do Iraque. E quem, quem toma a decisão, eu ouço todo mundo, vejo todo mundo. Mas quem toma a decisão de continuar o cortar, sou eu. A cabeça é a minha. Então não tem. A comissão está lá. Eu um dia tive a oportunidade de dizer na televisão e falar para o Romário, eu falei aqui, ó. Estão todos vivos aí, ó. Estão todos, todos. É, o Wendel que era o treinador de goleiro na, isso naquela época é, agora né? não, agora era não. não. Paulo, Paulo Paixão tava o Koff lá do que era o presidente que era o chefe da delegação Fábio Koff Fábio Koffi, tava é, o Marquinhos que era que era lá da, da, do staff da, da preparação física Estava é, li, o Lidio Toledo, estava o Joaquim da Mata. Pergunta se alguma coisa que eu estou falando aqui é mentira do que aconteceu lá na reunião. Se você provar que é mentira, eu dou razão a você. Do contrário, o processo vai até o final. E foi o que aconteceu. E ali, a partir dali, eu acho que ele acreditou que, que realmente eu não tinha nada a ver com a história. Entendeu? Porque é, o dia da reunião aconteceu o seguinte. A reunião do, da equipe, o, o, o Zagalo perguntou ao Lídio: O Lídio, quando é que o Romário vai. Porque ele foi para a França, não treinou nenhum dia lá com o grupo, nenhum dia. Teve um dia só que ele foi lá, caminhou no campo e tal e foi embora. Se você perguntar a qualquer jornalista, vão saber. Eu estava lá. lá, entendeu? Aí o, o Zagalo ia, ia terminar a data para você fazer a inscrição. Aí o Zagalo perguntou ao Lídio. Ô, Lídio, quando que o Romário vai começar a treinar com a gente? Olha, ah, não sei. Como não sei? O não sei virou... É, alguém deixou esse legado no Brasil uhum. de que não sabia de nada. Não sei, não sei. E é isso, não sei. Alguém deixou esse legado. E, e o Lídio fez isso. Aí, é, o Zagalo assim, mas, poxa... Jogo dia. Acho que o jogo era dia 10 de junho, primeiro, contra a Escócia. Ele pode, não pode jogar. O outro, não pode jogar. Quanto que ele pode jogar? Ah, não sei. Aí o Zagalo, pô, se você não sabe, qual não me dá garantia? Falou, não, porque ele primeiro tem que treinar para a gente ver qual é a gravidade. E uma outra coisa: ninguém sabia por que ele tinha chegado uhum. com a lesão né aonde tinha acontecido a lesão dele que ele chegou lá na, na França não tinha nada a ver com panturrilha não né era era panturrilha era panturrilha era, panturrilha, era. foi na panturrilha e aí o, o Zagallo chegou e velocidade assim, ah, então se você não me garante nada ah, eu vou cortar. cortar e cortou ora e a reação e, ó, do baixinho foi contra você a reação foi contra mim e de alguns jornalistas que bancaram ah. né Inclusive alguns que até trabalharam com você, né, e estão aí ainda, então, mas tudo bem, né, eu sei que teve gente que é, botou fogo na minha na minha cara e tal, na minha fotografia tal, mas eu dei umas, falei, liguei pro Ricardo Teixeira de lá eu falei, olha, Ricardo Teixeira, eu sou, eu sou bonzinho, adoro, mas também sei ser mal, hein? Se acontecer alguma coisa com alguém, porque Copa do Mundo você. É, família. É, né? Se acontecer é. alguma coisa contra a minha família, não vai ficar barato, não, hein? Eu tenho muitos amigos de outras áreas. Eu sei que acalmou depois que eu dei esse aviso, nunca Você mais. nunca mais voltou a falar com o Ricardo? Eu não, eu voltei, voltei. Eu... Depois eu. eu... Eu, e com o Romário? Eu, também. Não, o Romário, inclusive, a gente levou para jogar o jogo das estrelas. E das Estrelas. É, nada. Não, tudo bem. Para mim eu não, não, não guarda rancor de ninguém. É uma coisa que, que fica. que eu aprendi, sabe, com quem? Com Ulisses Guimarães. Perdoar. É, é, ele falou assim: olha, quando eu morrer, eu quero não, não deixar tudo claro aqui, sem problema com ninguém. <laughs> foi mais cedo do que esperava. O não ficou claro é a causa da queda do helicóptero até hoje. Exatamente, você vê. Mas para nós, eu gostava muito dele, eu tinha muito respeito por ele. Grande líder. É, e, e foi uma das frases que eu sempre. Você citou uhum. Ulisses Guimarães. Alguém chegou e botou assim na cabeça: Zico. Você tem tudo para ser um baita de um deputado. Ah, o, o Collor, que Collor fez tudo para que eu fosse governador do Rio aqui, porque ele não tinha muita base aqui no Rio. E eu acho que ele me chamou com essa intenção. Só que eu fui lá e falei, eu vim aqui para tratar de esporte, não vim aqui tratar de política. Você me botou aqui na secretaria e, engraçado, <laughs> que tinha um o um cara que fez toda a campanha dele, eu não, não lembro o nome dele. Cláudio Humberto? Não, não era Cláudio Humberto, uhum. não. Aí ele, todos os, um, os, os jantares, assim, uhum. de, de visitas oficiais, ele sentava na minha mesa, aí chegava, tinha os nomes, ele trocava e botava do meu lado. <risos> <risos> e sentava do meu lado. Oh, Tem um que ir lá pro Rio, cara, eu faço tua campanha. Eu faço tudo por você, você vai ganhar fácil lá no Rio de Janeiro. Pô, pelo amor de Deus, vamos, vamos é para governador, né? Pra governador, cara. Pra governador. Pô, imagina isso aí, você, governador do Rio, eu falei, política não dá, cara. Não dá, não dá. E aí eu, eu lembrava sempre da frase do meu pai. Meu pai era. era o velho Antônio era apaixonado por, por um político só, que era o Lacerda. Né? Dorava, pô, ele era envolvente, era né? envolvente, é. exatamente. Aí ele adorava. Aí ele falava assim: meus filhos, política só mudam as moscas. <laughs> Cara, era, era incrível, né? E Mas, isso Mas olha, se o Antônio tivesse vivo hoje, ia dizer assim: aumentaram as moscas, aumentou a quantidade também. Não é, não? Pô, e como? Que piorou, <laughs> rapaz. É porque não, não, não se consegue, né, o, o, o Zé, dar credibilidade a essa... A essas pessoas, né? Cada, quando você vai, espera alguma coisa, que vem uma coisa boa, de repente vem um, um, um turbilhão aí de, de coisa. Você assim. acredita? Vou acreditar no fulano de tal. Aí daqui a pouco demora três, seis meses, três meses, já vem alguma coisa. Pô, é complicado, é tá verdade. complicado. Olha aqui, Zico, participação da galera Alcimar Araúja de Jacarepaguá, tá participando do chat. Dizendo que é vascaíno, mas que respeita muito o Zico. Obrigado. Aliás, o Galo é adorado por todas as torcidas. E já vestiu a camisa do Vasco. Do ah, Na despedida do Roberto de Anamite, Grande né? amigo, Roberto. Que, que, que saudade. Deixa saudade. Exatamente. É, qual é a relação tua com torcedor, assim que eu estou citando, negócio de vascaíno, tricolor? É, é um ótimo. É, agora mesmo, na... quando foi que eu fiz aqui com a Thalita, aqui no. No estudo, na quarta-feira. Quarta-feira. É, igual com a Vanessa. Eu estava entrando aqui, quando eu entrei, aí uma, uma moça me viu e tal, aí ela voltou correndo, eu sou botafoguense, mas eu te amo <laughs> e tal, me dá um abraço forte. Aí é, isso é gratificante, porque yeah. eu, eu acho que o meu comportamento perante as... As torcidas, né? O respeito. O respeito, né? lógico. Eu sempre nunca fiz gesto, nunca é, falei, provoquei nada e tal. A gente levava lá o, o público pelo, nossa, pelo nosso futebol, pela nossa capacidade. É lógico que às vezes cantava algumas musiquinhas, tudo bem, levava-se tudo na brincadeira. E fazia um gol, meu velho caminho lado esquerdo da tribuna, é. que é Flamengo, é. com a minha torcida e nada. E não tinha essa de provocação, não tinha essa necessidade. O Roberto tinha essa postura também. Também. Eu acho que a maioria da nossa, daquela geração, era assim, né? Então, você vê que, em é, diversos lugares que eu levei o Roberto, torcedor do Flamengo, sempre muito respeito, muito carinho com ele e outros mais, né? Eu acho que isso é, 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 é uma das coisas que a gente tem que deixar, né? Você vê aí brigas de torcida, né? Provocações desnecessárias e isso serve para piorar as coisas, né? Então num, num, o futebol é o futebol é uma coisa alegre, é um lazer e parece que hoje virou só comércio, comércio, comércio e não é por aí, né? Sim. Aliás, mudou tudo. Na, na tua época, na minha época, é, não havia esse essa blindagem do craque, né? Exatamente. É, assessor de imprensa, qualquer garoto aí que você não conhece na rua, passando na rua, tem um assessor de imprensa, tem um empresário uhum. e fica blindando. E o, o jovem fica... Completamente afastado e, da realidade. É, e aí e a, e fica afastado da imprensa também, né? Porque. É, é, a gente não entra em não, treinamento não, não, mais. Não dá. E você não tem mais contato direto, né? Como, como a gente tinha. E, e isso, os caras ficavam hum. ali na pista, tudo bem, é. não, não invadir lá. É. Mas é, eu acho que o importante é você ter o contato. Né? O, o, que coisa que não existe mais. Aí fica um disse-me disse. Me disse" Sabe, a coisa não é por aí, aí você acaba botando alguma frase né porque não está se atendendo, então fica uma rixa desnecessária, né? Isso. E acho que um depende do outro. Em qualquer situação, um Foi depende do. Foi importante a imprensa para você no seu muito crescimento? Muito importante, claro, muito importante. E outra coisa, quando eu tinha problema, aí eu falava direto, Zé. Com o cara. Pô, vem cá, você tem um... todo o espaço aberto aqui. Por que você vai fazer outras, uma coisa por trás? Me diz, é olho no olho, cara a cara. Eu aprendi assim. Eu não, você não pode é, misturar e pô, colocar todo mundo no bolo. O, não teve problema, vai direto hum. no cara. Você teve problema com algum jornalista? Muito, alguns. Diz alguns. aí. Renato Maurício Prado. Renato. Marcelo Rezende. É? é. Saudoso Marcelo. Marcelo Rezende, exatamente. É. Então, e depois? Nada, eu, não com não, não... cada um por, por si tá bom é melhor yeah, não, é. Não, não não torço contra não dá mas você perde quando você perde a confiança de uma pessoa você respeita né como como cidadão e pronto agora não não tem mais aquele aquele relacionamento e a gente tinha acesso aos treinamentos exatamente aos treinamentos a a ao gente dia a dia na, é o dia a dia claro. O cara, você acabava o treino, estava lá suado, queria ir tomar um banho, o cara vinha, pô, dá um, uhum. dá um papo aí e tal, dois É bom lembrar para a galera que a, é. eu era repórter, estava no vestiário, o Zico vinha descendo, e o mineiro lá é. massageá-lo e tal, eu tava me entrevistando tava ele. tudo em volta, a gente é, na cama, tomando massagem é, é, e os caras perguntando. Quer dizer, era outra realidade. É outra né? realidade, exatamente. É, completamente. Você falou em 98, você era da tinha Tinha uns... Tinha uns que olhavam ah. outras coisas também. Ah, tinha. Os manjas. Os manjas. Os manjas. Que ficavam esperando abrir a porta do vestiário é. para ficar na porta. Da flatoalha, né? Agora, o Galo, em 98, quando você fazia parte da comissão técnica, o grande evento ali, quer dizer, naquele dia que o Brasil foi eliminado para a França, é que. Aquela convulsão do Ronaldo. Isso. Eu isso. me lembro que o doutor Joaquim da Mata saiu com o Ronaldo para uma clínica para fazer foi. exames. E quando a gente recebeu na tribuna a escalação, estava lá ah, Edmundo, no lugar do Ronaldo. É, foi. Até hoje, ninguém sabe esclarecer. O que, que houve com o Ronaldo? Não. Foi convulsão? Vocês foram acordados naquele momento? Olha, eu é, já contei isso algumas vezes, e foi o que eu contei no, no órgão lá da de que representante de saúde que timou todos nós da comissão técnica irmos lá é aqui em, é, em Botafogo, não sei, no Crimed, não sei, alguma coisa, né, ou algum principal. É, aí o que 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 aconteceu comigo, tá? Eu posso falar porque foi o, o, o meu eu acabou nós fomos almoçar. Acabou o almoço. É, eu fiquei eu o Evandro que era aquele motivador lembra é, fazer a palestra fazia a palestra. e o Gilmar Rinaldi a gente ficou conversando sobre a Copa do Mundo tá o que que aconteceu como é que foi falando do dia e tal pô isso isso o almoço era meio dia a gente ficou batendo papo lá então no refeitório ficamos só nós três lá pô quando deu quase quatro horas da tarde cara, a gente cinco horas a gente tinha que voltar para ali eu fui, fui embora, pô, tem, vamos embora acabar, o papo tá bom, mas, pô, tem que tomar um banho pra vou ir pro jogo. Uhum. Aí, quando eu tô passando perto da, da rouparia, o Wendel me grita, Falou assim: melhor sei lá no quarto do. O Wendel era o treinador, o treinador de, de goleiro. Lá, lá no quarto do Ronaldo tá acontecendo algum problema lá e tal. Aí eu, pô, eu fui embora, no caminho pro meu, passei lá. Quando eu cheguei, tava o Ronaldo sentado aqui. O Roberto Carlos deitado com dois olhos regalados, o, o Joaquim da Mata parado na porta do quarto. Aí eu falei: O que, que houve, doutor? Ah, ele teve um probleminha aí e então, tal, não tá bem. E ele parado, o Ronaldo. Eu falei: Ô, oh, Ronaldo. E ele parado assim, te olhando, me olhando. Aí, de repente, do nada, sem ele me, me responder nada, ele tum, bateu assim e deitou. Aí isso eu... poucas horas antes do jogo. Isso eram era um quinze da tarde, devia ser. O jogo era à noite. O jogo era 15 para 9. É. Aí o Roberto Carlos, né, mais apavorado que todo mundo, aí eu falei: "Doutor". O Roberto Carlos era o colega de quarto. Colega de quarto, de quarto é. é. Aí eu falei: "Doutor, é, Joaquim, o Lídio já sabe, o Zagalo já sabe, isso que aconteceu, porque ele me falou: "Olha, acho que ele teve uma convulsão aí, alguma coisa não tá, não tá muito legal". Aí eu falei, ele falou não, mas não se preocupa não que eu vou falar lá com avisar lá o, o Lídio, o Zagalo e tal e, o, e o, o Nelson também que era do Nelson Borges, Nelson Borges que era, que era, o, da, assessor de era o assessor de imprensa, era tá? assessor Falou não, pode deixar que a gente conversa com o Zagalo, eles eram muito amigos, né? Américo Faria e tal, não, tá tudo bem, pode ir lá pro quarto. Aí eu fui pro quarto e voltei. 5 10 para 5, assim eu tô indo o refeitório. Aí na minha frente está o Ronaldo, que tava é um que uns 10, 15 metros na frente. Aí ele parou em frente ao refeitório e fez um tipo de uns exercícios assim, né? Aí eu gritei lá, ô oh, nada, o jogo é 15 para 9, já tá aquecendo, <laughs> brincando com ele. Aí ele falou, aí eu fui chegando, ele, porra, não sabe, cara. Eu Deitar agora, parece que eu levei uma surra, tô com meu corpo todo dolorido. Aí eu lembrei na, na hora, porque eu vi o meu filho, o Bruno, teve um caso parecido com esse, né? Que ele se contrai todo e tal, e você fica apavorado como pai. E ele teve isso. Aí, é, tudo bem, né? Aí fizemos, acabou o jantar, reunião. Aí fomos na reunião nisso, doutor Joaquim, não tinha levado não, ele não, não pra clínica não. Quando tem da reunião foi decidido isso. Joaquim leva ele para clínica e nós ficamos na reunião e aí o Lídio e tal ele falou ó, o Zagalo, tá fora não pode jogar e tal e aí a gente mas tudo bem é o Zagalo. então legal é, vai fazer o quê? Aí levaram ele, ele para clínica, a gente chegou lá e tal. Aí o Zagalo, logo depois, te, ia até a pré -eleção. Aí o Zagalo, na preleção anunciou o Edmundo. Aí fez uma preleção até muito boa em relação ao, ao exemplo que ele deu de 62, que o Brasil jogou sem o Pelé, entrou o Amarildo, essas coisas podem acontecer no futebol e tal. Agora, tinha acontecido coisas antes. Que a gente não sabia. Metade do time sabia que o Ronaldo tinha tido a convulsão. Outra metade não sabia. Isso antes? Isso antes, porque na hora que ele teve, isso aí deve ter sido lá para duas horas. Pô, teve gente que começou a chamar. O próprio Edmundo começou a gritar: ah, Ronaldo tá morrendo. Isso aí eu, eu vim saber depois aqui no Meu Brasil. Meu Deus! E que joga, outro jogador de Cafu, César Sampaio, Gonçalves, eles tinham. Eu soube isso pelo Gonçalves dando uma entrevista aqui no Rio já. Que eles tinham ido no, no, no quarto e que fizeram alguma coisa lá, não sei se, se é, massagem, alguma coisa, ficaram apavorados. E isso ninguém sabia, né? O que tinha acontecido? Ficou antes. entre eles. Ficou né? entre eles. E porra, e foi um velório na ida pro, pro <laughs> o estádio, que os agalos sempre, sempre tinham o samba lá, que eles botavam e tal. E, pô, um silêncio da Baixo astral. Baixo astral. Sem o Ronaldo. E sem o Ronaldo. E o Dr. Joaquim que foram para lá. Aí, pô, chegamos no estádio e tal. Tudo de mundo e então. Eu tô lá vendo o a, a abertura. Eram oito horas quase já. Aí chega o Alexandre, que era o, um dos assessores lá do Ricardo Teixeira. Aí vira pra mim e fala assim... Ó, estão te chamando lá, que está tendo uma, uma reunião lá na, na, no vestiário. Aí quando eu cheguei lá no vestiário, cara, eu tomei um susto, porque tá o Ronaldo de short, meia, já em pé, na frente do Lídio, falando, ô Lídio. Prontinho para jogar. É, eu não tenho nada. O médico lá me examinou tudo, tá tudo bem e tal, eu vou jogar. Joguei a Copa inteira, quero jogar. Aí o Lídio sentado. Como tava sentado, ficou e não falou nada. Aí foi um negócio, o Zagalo virou, tava em pézinho do lado, o Zagalo virou. Você tá bom para jogar mesmo? Tô bem, tô bem. Então, então vai lá aquecer. E foi aquecer. Aí o problema era o quê? Edmundo tava aquecendo. Falar que o, o Edmundo... Já escalado. Já escalado, exatamente. Já tinham dado lá a, a, a lista, né? Aí, o Zagallo foi lá, falou com o Edmundo, Edmundo numa boa, não, que é isso, nada, não tem problema e tal. Então, por causa disso que ninguém, alguns não sabiam, quando teve o choque do Ronaldo lá no com o goleiro, alguns foram desesperados Que ele caiu, ficou esticadinho. Que ele caiu, ficou né? esticado foi o Cafu lá, foi Roberto. os caras estavam de ficaram desesperados Outros não sabiam que tinha acontecido isso. Então, a, a coisa do time ali ficou meio. Mas quando o time entrou em campo em 98, a gente achou que entrou de cabeça baixa. Exatamente assim. por isso, que a maioria dos jogadores sabia. O Leonardo, é toda hora, diz, <laughs> os caras falavam que ele toda hora dizia. Ele tem corre o risco de morrer, doutor, corre o risco e tal. Assim, então estava um pouco nesse nível da coisa que assustou todo mundo. Eu acho que se tivesse acontecido. Na véspera, eu acho que isso tudo poderia ter superado, sido superado, né? controlado com mais com mais harmonia, com mais calma. Então, foi, foi um problema muito muito sério, muito sério. Afetou, e afetou ficou, demais. Até hoje, ninguém sabe explicar. O próprio Ronaldo, ele mesmo não é sabe. Ele mesmo não sabe. Não sabe né? Ele é. não, não deve lembrar muita coisa do que aconteceu. Apenas o seguinte, se o doutor Joaquim da Mata, que era o um médico hum. clínico... Levou o Ronaldo para a clínica, fez o exame, foi liberado. Não tinha outra saída não do Zagalo. Do Zaga. nenhuma, não é? nenhum Nenhuma, qualquer jogador colocava. Imagina você não bota o, o, o Ronaldo para jogar e perde daquele jeito. O que, o, o que a única coisa que o Zagalo podia fazer era estar tá no jogo. A coisa não está bem, aí é tirar pela parte técnica e tática. Ó, você não está bem, não, não, não vai. Entendeu? Eu acho que esse era o único jeito. Agora, não escalar ou ali só tinha uma pessoa que poderia vetá-lo, era o médico. O médico. É. Exatamente, a mesma coisa que aconteceu com o Romário antes. Agora, Zico, como é que foi você deixar o Flamengo para ir para um clube chamado Pequeno na Itália, que era o Udinese? Cara, não não foi por vontade própria, né, Zé? Não foi. Isso aí, a gente sabe. O problema é que <laughs> Existia uma questão muito forte na lei do passe que o Flamengo não quis assumir isso. Tá? Ou, naquela época, você para ter o passe, você tinha que... É por isso que é aquela lei da antiga. Linha, né? é. Você tinha que ter 10 anos de clube e 32 anos de idade. Eu estava com 30 anos. Se eu assino o um contrato com o Flamengo de mais dois anos eu ficava livre no, no final do, do contrato então o presidente ó agora é a hora convenceu todo mundo o conselho temos que vender para poder ter alguma, algum resultado em cima mas você era favorável à transferência não, não claro que não claro que não e me esforcei junto com o elal que estava no conselho naquela época para poder permanecer inclusive Existia um, um programa na. Acho que era na Bandeirante, chamado acho que Roda Viva. Roda Viva. Roda Viva. Que tudo, eu, a gente estava lá, cara. A gente estava lá para fazer o programa, gravar, e ao final do programa eu ia dizer, não, está tudo certo. Eu não vou mais para a Itália, eu vou renovar com o Flamengo. Que o Elal teve conversando com o pessoal da Adidas, e o que estava pegando, que seria a, a, as minhas luvas o, o a Adidas ia cobrir, cobrir, mas de uma maneira diferente. Em vez de pagar tudo de uma vez, ia pagar em 24 meses, que era o prazo de dois anos. E aí levaram, o João Batista foi levar para o Flamengo. Aí o Dúcio de Ambrante disse que isso daí já estava incluído na, na proposta que o Flamengo ia me fazer. Hum. Eles viram que não, não tinha, tanto é que nem teve o programa... É, eu estava no estúdio, cara, da Bandeirante. Já lá. prontinho. Já prontinho para dar notícia. Se, se... Aí o aí a gente viu que realmente o Flamengo não estava, não o, o clube não, mas o dirigente, né, o presidente, queria vender. Já tinha tudo certo, tudo apalavrado lá e tal. E aí eu falei, não tem outra saída, pô. Que que eu e vou você fazer? levantou a pipa da Udinese que não tinha tanta visibilidade assim, né? É, Como é que foi viver na Itália naquele foi período? Foi ótimo, foi ótimo. Eu vivi muito bem. Até hoje, é. pô... A, a, a resposta que eu posso dar para você é que agora, no meus 70 anos, hum. é, eu, eu, na véspera, eu ia fazer... Eu fiz a festa, né? No dia do meu aniversário. No Jockey Club Brasileiro. No Jockey Club, Exatamente. E eu tava na véspera lá no, no, no CFZ, e, e quando eu voltei pra casa, que eu cheguei em casa, que eu cheguei na sala, e o Júnior, meu filho, toda hora, pô, pai, que hora você vai vir aqui e tal? Aí eu, ah, tô chegando, calma, cara. Aí quando eu entrei na sala, a, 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 a porta pra da, da, da varanda e pro jardim, cara, quando eu cheguei e a cara. Tinham 20 torcedores da Udinese com uma faixa lá, né? Parabéns e tal. Eles, eles foram até no Maracanã no hum. jogo depois. Cara, aquilo foi uma emoção, emoção muito né? grande, que é muito bonito, porque eles fizeram uma, uma torcida lá, Arthur Zico de Orsária, que é uma cidadezinha perto de Udin. Mas foi muito bacana. Vieram todos aqui para poder participar da minha festa, fico passar aqui dez dias, foi uma festa danada, e, então é, foi isso, quer dizer eu consegui deixar um, um legado grande, uma gratidão deles ter sentido o quanto foi importante para a cidade de Udine, a minha ida para lá, a visibilidade, a visibilidade, exatamente, então sabe é um carinho muito grande que o pessoal tem né, por mim e, e foi legal que eu correspondi dentro do campo Segundo ano, nós tivemos um problema de diretoria. Que o nosso, é, digamos, hoje aqui, que seria o, o CEO, né, com o presidente, de brigaram, ele foi embora. Aí, todo o projeto de montar o time, vender os melhores jogadores para outros times. E aí, nós lutamos só para não cair. E conseguimos salvar, então foi uma, uma decepção muito grande. O projeto foi por água abaixo. Daqui a pouco eu quero saber como é que foi a chegada do Zico no Japão. Assim, saúde o Rio de Janeiro, 16 hospitais, 26 centros médicos fidelizados no Rio e Grande Rio. Rede de atendimento com mais de 2 mil médicos. Cinco unidades próprias de atendimento oncológico Oncor Rio em Tijuca, Madureira. Campo Grande, Duque de Caxias e Niterói. Novo pronto atendimento na Cidade Nova, na rua Dom Marcos Barbosa, número 2. Dente Sim. O plano odontológico da Sim Saúde. Ligue 2102-5555. 2102-5555. Tem mais Assim para você. Plano de Saúde. Coletivo por adesão. opção de plano odontológico. Assim Saúde. Fale com a sua corretora. A galera tá perguntando aqui pro Zico, a Thaís Anselmo tá perguntando o que que o Zico acha de uma SAF no Flamengo? Não sou favorável, não. Acho que o Flamengo não, não precisa. É mesmo? É. Não Você é favorável a técnico estrangeiro é. na seleção? Olha, hoje em dia, se tivesse que acontecer... Eu não seria tão contra, não. E dou minha explicação. Nós, na, na última Copa do Mundo, você podia convocar é, 26 jogadores, certo? Dos 26, nós só tínhamos três que estavam no Brasil. E esses três, quando o, o Tite botou o time para a reserva para jogar contra o Camarões. Tava na reserva. Então eles eram terceiro reserva. Então, pô, se os caras passam um ano inteiro, a temporada inteira lá, trabalhando com o treinador europeu, pô, na seleção eu acho que poderia dar certo. Como... Tem sentido. Tem sentido, exatamente. Por esse, por esse motivo só. E o meu preferido seria o Ancelotti. Por quê? Joguei contra ele lá no, na Itália. Jogou com brasileiros lá há algum tempo treinou brasileiros no Mila onde foi campeão treinou brasileiros no Real Madrid onde foi campeão esse o Vinícius Júnior se é o que é hoje deve muito a ele teve e o paciência é também. com ele exatamente e confiou acreditou e co coisa que nem o Zidane fez então eu acho que ele tem todo um know-how de conhecimento do brasileiro do, da forma, do, do, do tipo de jogo, da né, a filosofia dele. E, era um, e é um cara espetacular. É um cara espetacular. Então, por esse motivo. Do contrário, né, só treinador brasileiro. Eu, eu acho que foi um grande erro da, da, da CBF. Pô, claro, e bom, alto e bom som, o Tite anunciou que não ia ficar mais depois da Copa. Certo? O Brasil inteiro sabia disso. Então, eu acho que na, já, quando, quando ele anunciou isso, a CBF deveria já estar tá com uma carta ali pronta. Ah, o Tite saiu, acabou. A partir de hoje, o treinador é fulano de tal. E pronto. Você não pode a seleção brasileira passar seis meses à procura de treinador, né? Então... Agora, Zico, você falou que o Antelote é um cara espetacular. Você conviveu com ele, a postura dele como pessoa... Como figura humana? Não, eu, que é quem conviveu. Só com um eu, profissional. Convivi com pessoas que, que trabalharam com ele. Todos esses brasileiros que conviveram com ele falam o que eu estou falando aqui para você. Né? Você pergunta o Calfão, o Falcão, o Cacá, o Ronaldo, até as brincadeiras que, ele, que eles faziam com os brasileiros, né? tem a história do, do Ronaldo. Que Ronaldo não queria ver. O Lancelot chegou para ele para ver, ver vídeo dele e tal. Ele falou: Ei, Lancelot, quem tem que ver vídeo meu são eles, não eu dele. <laughs> é tem histórias como essa, então todo mundo, todos esses que trabalharam com ele falam muito bem. E a gente vê a postura dele como, como jogador, né? A postura é. dele como jogador sempre foi um cara. De espírito vencedor, ele foi daquele Timaço da, da Roma, que foi campeão depois de não sei quantos anos. E, e também um cara que. exigente, né? Não é mão frouxa, não. Então, então é, eu acho que, que ele, ele é um tremendo um dos melhores, né? E quando você chegou no Japão. É, aproveitar um choque... Zé mandar um abraço para fiquei muito tempo lá com a galera da Sim Saúde né Pô, cara e... Nelsinho e... Telles exatamente grande abraço a gente tá sempre tem uma boa parceria lá é. com eles sempre e eles são muito eficientes muito cara. eficientes eu conheci é. a família lá do do presidente do Aziz, Aziz. Dr. Aziz. E o doutor Aziz uma vez ele me contou uma história muito legal era o presidente da Sim da CIN, é. urologista é. né? É. Urologista. exatamente e ele ele foi jogador de futebol né ele não jogou, sabia. ele jogou na Ferroviária. Yeah. Então ele me contou que uma vez ele tava jogando contra o Corinthians e por, deu uma chegada junto do Rivelino. Aí o Rivelino, nervosinho pra cima dele, e ele foi encarar o Rivelino. Aí quando chegou o Zé Maria, quando ele viu aqui, ele falou, cara, não foi nada, desculpa. Não é nada disso. Mas é. agora, você chega no Japão, não foi um choque cultural muito grande não sair do Brasil para o Japão? Não, não, porque eu já eu já tinha estado ali no Japão três vezes. A primeira, lógico, que foi aquela de 81, mas sem você ter muito conhecimento, né? Nós chegamos na sexta. Como jogador. É, como jogador. Chegamos na sexta, sábado, estava é, treinando, domingo para jogar, né? Então, uhum. em segunda já tá vindo embora. É, em 88, eu fui como. O, o Flamengo foi jogar a Copa Quirim. Eu já tava encerrando minha carreira. E aí nós ficamos mais 15 dias lá. Agora, dia. Se não me engano, foi dia 7, ou 8? Hoje é, hoje é 9, né? 9. 9, então, acho que foi dia 7. Fiz 35 anos dessa competição. Eu até postei isso no meu, no meu da Instagram, Quirin. da Quirim. Nós ganhamos lá, do, do Bayern Leverkusen, de 1 a 0. Que era o campeão, atual campeão da Europa, né da, da UEFA. Aí, é, é, a gente eu tive a oportunidade, nós jogamos em outras três cidades. Além de Tóquio, jogamos em Kyoto, jogamos em Kagoshima. E, e aí, conheci mais. Nós ficamos 15 dias, conheci mais o Japão. E, e eu, acho que é ali que eles começaram a... Eu já estava no final de carreira, começaram a se apaixonar ali para pra me levar para lá. Tanto é que o Nagoya Grampus queria me levar e fez uma proposta. Isso antes do Caxima? Antes do Caxima, isso lá. Só que nesse ano eu acertei tudo lá com o Nagoya. E, e só que o, o Nagoya estava na segunda divisão. E eles estavam crente que iam subir. E acabou ficando na segunda. Então não compensava me levar para ir para primeira, se eles estivessem na segunda. Não, não subiram tudo bem aí passou e teve um, um empresário chamado galef Jorge galef italiano que ele sabendo que a que se transformar em profissional futebol no Japão ele, ele montou um projeto de três anos seguido levar é, jogadores famosos da Europa e da América do Sul para fazer jogos lá então tinha sempre Europa contra América do Sul e levou os maiores jogadores de futebol da, da, que estavam jogando, de Paulo Rossi, Platini, tá, Kempis. Nah, e eu fui no primeiro. é Isso foi em 89. E aí, pô cara, eu estava em forma ainda, joguei para cacete, fui o melhor em campo e tá, tal. O japonês ficou louco. Ele tem que vir para cá jogar, tem que vir para cá jogar. Só que quando eu parei, eu imediatamente fui para a Secretaria de esporte Aí ele esperou eu sair, foi um ano e pouco, hum. começaram a montar o projeto, e uma semana depois eles estavam aqui no Brasil para me levar lá para Sumitomo, que depois se transformou em Kashima, e começou toda aquela história, né? Então eu já conheci o país, eu já sabia da, do que é o povo japonês, procurei me inteirar mais. E aceitei na hora, vamos, vamos que vai dar certo e tal, vou ajudar muito lá e tal. E graças a Deus, foram 22 uhum. anos já. <laughs> e você é diretor técnico do hoje? Hoje não, hoje não. Hoje estou só de conselheiro. Eu saí do futebol tem dois anos e eles me, me fizeram uma proposta de um contrato vitalício. Deu de ir duas vezes por ano lá. Aí eu vou mais para... É, Dá, fazer um trabalho com patrocinadores, com torcedores, com as, as filiais que eles têm da de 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 Cashima Norte. E além aquela do escolinha Kashima. em Okinawa no é, Japão. E, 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 foi e, implantada nessa época. Foi nessa época, foi agora porque o que que acontece? Eu como diretor técnico existe uma uma, uma lei na na J League que não pode ter nenhum cara que é profissional ligado à J-League possa ter na escolinha nas regiões onde tem um, um time de futebol. E hoje você tem primeira, segunda e terceira divisão. E isso são 60 times. Tudo que a cidade tem. Não é nem a própria cidade, é uma região né, que tem times na J-League. E aí você trabalhando em algum time você não pode ter escola de futebol. Como eu saí e fui para Conselheiro, aí eu consegui abrir em Toyama, que é mais para o norte, e, e esse de Okinawa também, que é uma, um local maravilhoso. né eu Recomendo quem quiser conhecer praias boas, lugar bonito. Bonito, né? É, é muito bonito. Lá eu conheço em aquela região de Atami, que eu é. acho muito bonita também. Tem uma represa muito semelhante a de Guarapiranga, aqui em São Paulo. É, então. É, o Japão Deus, é realmente. E você mudou a cara do futebol japonês. É a quem diga e eu, eu avalio isso que o futebol do Japão tem antes e depois do ZICO. E você é adorado lá por aquela ah, galera. Eles, eles, eles são muito gratos, né? E e eu, eu acho que o mais importante é que quando eu cheguei lá, eu, primeiro que eu fui o primeiro grande nome a acreditar na evolução do futebol japonês. E eu desde cedo eu falei para vocês têm que criar ídolos. Aqui no, no Japão. Ídolos japoneses. Você não pode se pegar em Zico, em Lineker, em Litibaski, Ramon Dias, esse pessoal que veio aqui. Esse pessoal veio aqui para divulgação do, da modalidade, né? dar o, aquele pontapé inicial. E agora vocês têm que né, priorizar o que? Aumentar a prática do futebol aqui. Né? E foi o que aconteceu. Cara, no início, quando eu cheguei, não tinha campo de futebol tipo assim, que se tem no Aterro do Flamengo. Nas beiras, do... eu tinha só de golfe, é, tênis, é, beisebol, que é o número um deles lá, né? E quando eu saí de lá, já tinham 6 milhões de, de jovens praticando futebol. No local que eu treinava, mais de 10 campos de futebol. Hoje, todo lugar tem campo de futebol. E quanto mais gente pratica, mais gente pode sair com, é com qualidade. né? Você falou de Japão. Uma das passagens mais marcantes da minha carreira foi aquela final com o Liverpool em Tóquio, eh, é. o 3 a 0 foi. Naquele momento, eu me lembro da festa depois. É. Eu e o Apolinho fomos... fomos Meia-noite que a gente foi almoçar, de tanta comemoração e tal. E eu pergunto a você... Como é que foi aquele pós-conquista e a chegada no Brasil? Cara, olha, a, a chegada no Brasil, minha, não foi não foi com a delegação, né? Porque a gente tava de férias. E, cada um foi para um cada lado. Cada um, né? um foi para um lado. Eu lembro que eu fui. Dali nós paramos em é, no Havaí, né? E ficamos, um grupo foi para o Havaí, outro grupo. pouca gente veio para o Brasil. Aí do Havaí, depois eu fui para Las Vegas, de Las Vegas eu fui para Nova York. Eu estava com a Sandra, o pessoal que estava com as esposas. Eu sei que eu cheguei aqui dia 23 de dezembro, a né, véspera do, do Natal. Então, não teve. A comemoração nossa, todos juntos, foi no jogo com o São Paulo, no dia 20 de janeiro de 82, na abertura do campeonato. campeonato. Do... E que a gente quase leva uma sulapada, chinelada forte. O primeiro tempo terminou 2x0 pro São Paulo e podia ter sido os 3x4. No segundo tempo, o, hum. o campo inclinou, nós viramos 3x2. Então, aquele dia foi a comemoração encontro com a torcida e tal. Então foi o, foi o que aconteceu, né? A gente não... Mas surpreendeu os é. ingleses, né? Ah, lógico, eles não talvez não esperassem encontrar um time que conhecia eles, e eles não, não conheciam a gente. Então, foi, foi realmente um, um dia que nós entramos muito compenetrados. É a hora de cada um, a gente não pode des desperdiçar esse momento que a gente está vivendo. E os jogadores, todos eles. Né? Foi um primeiro tempo exuberante, né? E, você se adaptou à comida japonesa ou quando faz. vai lá ainda pega feijãozinho? Não, não. No início levava, né? Por causa das crianças. Yeah, yeah. Aí a gente levava feijão numas num, caixa de presente, <risos> molhava <risos> o arroz também, porque o arroz de lá é diferente. É diferente. Ele e você ele pega, né? Ele, ele é, é, é o, é o Unidos Venceremos, yeah, yeah. Yeah. Mas hoje você Na... tira de letra? Tira de letra, mas ah, hoje tem também, inclusive, de, de, de tudo que é lugar. Hoje você compra feijão lá, arroz de, de tudo que é lugar. Mas a gente. O, o arroz tinha um amigo nosso da Varg, o Flávio ele, saudosa ele... vare, né? É, saudosa. Ele virava garbo da gente Isso. pra ele Aí ele, ele, ele mandava vir do, dos Estados Unidos. E para você fazer o, o arroz do Japão é igual assim o, o norte, nosso você tinha que comprar o de pior qualidade para eles qual é o pior aí entendeu aí o cara é esse. aí eu que ficava mais soltinho <laughs> porque o resto colava tudo e o arroz é a base da alimentação é, lá deles, é deles né? claro é um é. negócio é coisa santa né É Pode faltar tudo, só não pode faltar o arroz. É. Mais de mil aparelhos conectados acompanhando a live e eu peço a galera se inscrever no Cheguei Podcast, dá um like, compartilha e ativa o sininho, inclusive, para saber das próximas atrações. Lembrando que segunda-feira, às 5 da tarde, Hélio de La Penha Botafoguense estará aqui comigo, aqui onde eu, zico. Zico, eu vou aproveitar, não estou encerrando agora não, mas eu quero te aproveitar e te entregar Paixão pelo rádio, que o Rodrigo é. Taves escreveu, tem alguns anos, não é? tá atualizado ah, ainda mas não. Legal, tá? beleza. Mas é a história toda da minha passagem por esse veículo show, fabuloso show. que é o rádio e que tão importante foi na vida de todos vocês como Pô, profissional. E como? E como? Não Obrigado é? aqui pela dedicatória. Agora, você Parabéns. foi técnico do Japão, peraí, foi técnico agora, do peraí, agora, agora vai, Não vai é. ler o livro agora. Não, não, não vou ler, não, mas eu vou te devolver. Ah, tá. Porque eu lancei esse livro aqui da, Pô, da é uma história bonita, de hein? todos os meus gols. Pô, que beleza. Né? Foi um trabalho maravilhoso. Tá lá vendo aí? Bruno Lucena, que já, não, infelizmente, não está aqui com a Marcelo gente. Marcelo Abinader e Mário Elvésio. É, o, o que aconteceu é que o, a gente fez um trabalho de pesquisa Hum. Ele queria fazer primeiro um livro de esgoleiros de que sofreram gols meus, mas ele teve dificuldade pra. pra Bonito e bem todo apresentado. Mundo, é. Todos os gols, né? Aí ele falou comigo: pô, então vamos fazer aí de todos os gols seus e tal. Eu falei: ó, alguns eu lembro, tem tenho tenho mais de 400 ah, gols não. gravados. Agora, qual foi o gol mais marcante desses todos pra você? Da Libertadores, de falta. Você é? deve ter transmitido. Mas você é. sabe qual é o gol teu que mais me marcou? <laughs> Eu transmitindo lá em Recife, no Arruda, é. Brasil-Goslávia. É, que ele Você... foi o último. Foi o último? Meu último gol na seleção. Rapaz, mas foi um gol sem... Ele é. vai entrando, vai driblando todo mundo. É. Não foi? Foi, Fiz foi, foi. Que gol maravilhoso. brasil É. em Recife, no velho Arruda. Você sabe que isso foi um trabalho de quase quatro anos, né? Porque eles pesquisaram muita coisa, principalmente a base. Mas tem mais de 800 gols aí. Você falou história. de gols. O mundo deportivo, jornal espanhol publicou que você é. É, fez 101 gols de não, falta, não, não. foi primeiro colocado. Você garante que fez mais de 101? Não, não, eu garanto não. Eu fiz 81 gols de falta, porque eu tenho tudo anotado. Não Como foi? Que 101? Cara, levantaram se é, levantaram essa, é, é, nem pode ser contra nem pode ser a favor. <laughs> eu não, eu sou pelo aquilo que eu tenho anotado, porque eu tenho o meu caderno lá que eu tenho 81 gols de falta, incluindo tá? amistosos, incluindo Arthur. amistosos, tudo e então, tal. Eles devem ter incluído lá gols do Juventude e Quintino. <laughs> e o Celso Garcia assim anotando. É. <laughs> Mas é, eu acho que isso tudo é fruto de muito treinamento. Mas mesmo com 81, eu fico na frente. Fica na frente, <laughs> né? É primeiro é, colocado. é, é muito, Foi muito trabalho, muito, muito tempo treinando. Ó. Isso é que eu ia, queria levantar. É repetição, você treinava assim até escurecer. Isso, Tanto o isso. Roberto Dinamite no Vasco Também. como você. O Roberto começou a bater falta já no final da carreira. Né? Não, se ele batia começa, não batia antes. Se ele, Você se ele começasse a... Seu eu desde 1973, desde quando eu já comecei a estar no profissional. E quem me ajudou muito, me incentivou muito, foi o, o Renato, o antigo goleiro. Me que, lembro. Que, que foi. era o goleiro titular até do Flamengo e da própria seleção brasileira. Ele é que me incentivou a bater com ele. E, e acabei um dos primeiros gols de falta fazendo nele, que ele foi trocado do Fluminense, <laughs> mudou a barreira, eu falei, é, não adianta, não. Isso mesmo. Agora eu pergunto a você: por que hoje, por exemplo, você não vê batedores de falta como você foi? É falta de treinamento? É fisiologista dizendo que pode estourar o adutor? Isso é isso aí, né? É, isso aí depende muito do, do treinador, né? Da, da importância que ele pode dar. Ao, a, a, a falta Porque é o tal negócio Eu fui treinador Eu no Japão tinha o Nakamura que batia muito bem E fazia gol cara. É, ele... Então o que eu fazia com ele Ele gostava de treinar Como eu Então eu pegava, tirava ele Um, um pouco do, do meu treino Um dia que eu fosse fazer Falava com o preparador físico, Posso liberar ele só para ficar batendo falta Tá bom isso não me atrapalhava nada dele no jogo. Nem lesão. Nem lesão. E aí ele batia, ficava treinando as faltas, chute de fora da área, fazia um trabalho individualizado para evitar dele treinar comigo e depois ter que fazer o algo mais. Então, os treinadores de hoje ficam muito preocupados, fazem esses exames, né, de sangue, e tal daqui, dali, e olha aí, vem o fisioterapeuta, vem o médico, vem o fisiologista, não se ficar na véspera do jogo. Eu falei, pô, eu sempre treinei na véspera do jogo e chegava lá e dava certo. Inclusive o Raul, né? O Raul não, é. não gostava muito de treinar, né? E nem podia mais, né? A gente, quando jogava, domingo, sábado à tarde era o nosso treino e eu ficava treinando. E nesses dias só ia o pessoal que, que ia pra concentração uhum. direto. Aí eu, pô, falei, velho, vamos lá, pô. Vai lá pro gol só pra mim ficar calibrar um pouquinho. Ele falou, pô, mas não dá, eu não vou me jogar. Eu falei, não precisa se jogar, você não vai pegar mesmo? Então não, não precisa se jogar. <risos> <risos> Fica lá só no gol só pra fazer referência. Aí ele ficava lá, aí daqui a pouco eu escurecia, né? Aí eu falava, aí ele, porra, vambora, tá na hora, já deu. Ele eu falei assim, calma. Tem corrida no Joque, ele, daqui a pouco, o ligo refletou, é, refletor, é, a gente vai é. ficar com tudo iluminado aqui. É, era do lado <laughs> você é na é doido é. Aí fala: É, mas na terça-feira a gente ganha, tu vai lá e passa no caixa pra pegar o bicho, você vai gostar. Aí era, essas brincadeiras também surgiam mas muito. Mas hoje né? eu sinto falta do cobrador. O Flamengo mesmo? É, Não é Flamengo Você vê quantas passou, bolas? Passou acho que três anos sem, sem fazer um gol um de falta. Seleção brasileira, pô. É. Imagina o. Quantos cobradores de falta você viu pela seleção brasileira? Pô, passar três anos é, sem fazer um gol é muito difícil. É muito difícil, não né? É. Agora, Entendeu? o Zico, treinador, dirigiu a seleção do Japão, foi em 2006, não foi? Em 2006. Não 2006. É. Quatro anos, Quatro, de 2002 e 2006. 2006. Aliás, eu me lembro, o Brasil jogou com a camisa. Azul não foi contra foi, o foi foi o Japão naquela, naquele jogo foi quatro não foi foi time reserva ah, não nesse dia foi time reserva foi. do Brasil que jogou com o Japão não bem não, o time reserva não misto né foi é. uma oportunidade para que ele seguisse com aquele time que todo mundo queria, né? Tirou um pouco foi os verdade, mais velhos foi verdade. e aquele time jogou e eu fiquei pau da vida, né? E jogou muito, que né? Que eu preparei o time todo para jogar contra <laughs> os <Feliz>. mais experientes. <laughs> e aí mudou tudo e tal, mas jogou, jogou Ronaldo, jogou. Ele mudou, ele entrou com o um Cicinho na direita, tirou o Cafu, tirou o Roberto Carlos, entrou com Gilberto, era o Parreira ali. Era tirou o é, o, o Mau, como é, que é o Gilberto, Mauro, Mauro Silva, Mauro, Mauro Silva, Silva e, bot, é. e botou o, o Gilberto Silva e o, e o Juninho Pernambucano. E na frente tirou o Adriano e botou o Robinho. Aí que time o, pra o time caramba. correu o correu e a gente tava ganhando de 1 a 0 com 45 Pra acabar o jogo, a gente com a bola no pé, perdemos a bola, e aí saiu um contra-ataque e o Ronaldo me faz um gol de cabeça, o único na vida. Eu falei pra ele: você disse que teu ídolo, você <laughs> faz contra mim um gol de cabeça. Não, não fez gol de cabeça contra ninguém, vai fazer é verdade, contra mim. É verdade. E a tua experiência como técnico do Iraque? Ah, cara, foi boa, foi tranquilo. Eu não, não ia lá pro Iraque mesmo. Às vezes que eu fui, foi, foi muito na pouca, né? A gente jogava. A FIFA tinha proibido o jogo no Iraque. A gente jogava no Catar. Então eu eu ia mais... E é, os dez dias antes. Quando aí a gente ia fora, a gente ia direto para o país do jogo. Então não, não, não tive problema não, sabe? É, e o problema maior foi com o um presidente, que era maluco, não pagava. Ele pegava o dinheiro da que, a, que o Comitê Olímpico dava para pagar todo mundo e ficava para ele e aí fiquei quatro meses no meu contrato tinha isso ficar quatro meses e eu estava fazendo um trabalho para a gente ir. eu estava em segundo no grupo é, para fazer nas eliminatórias para vir para cá para a Copa do Brasil e aí eu ganhei lá da Jordânia ele não pagou eu falei ó entra eu entrei com o um documento tô fora você pô. aceitaria ser técnico da Seleção não, Brasileira não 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 eu... quer ser técnico não, mais não não quero ser técnico por quê Zico que eu acho que tudo também passa e cansa, né? Entendeu? Agora eu estou preocupado mais com outras coisas, sabe? Yeah. Coisas que não me venham da pressão de resultado, de essas coisas. A gente chega a uma certa idade que tem que. Yeah. Da eu mesma sei. forma, não te passa na cabeça, por exemplo, o amor que você tem pelo Flamengo? De repente, tem um convite para ser candidato hmm. a presidente não, do Flamengo? Não, não, o Flamengo, meu caso aquilo que eu tive lá em quatro meses já foi para ver que eu não devia assumir nada lá não entendeu porque explica as o que você teve quatro né? meses é, é, eu fui é, mais para tentar dar uma, uma contribuição à Patrícia que era um, uma ex-atleta é sempre bom você ver um ex-atleta como presidente e... né ela foi uma, uma vitória, e mulher né e mulher ela foi uma vitoriosa lá no no, no clube, na natação eu eu gosto muito dela não tem nada contra ela não mas na hora que eu precisei do apoio dela ela tinha os compromissos políticos dela lá e acabou teve que ficar do, do outro lado quando você, você mistura até o próprio Roberto no Vasco acabou com teve esse e... problema ela, é, tava com um cargo político tava com o presidente, você não faz, acaba não fazendo uma coisa nem outra e é problema. então tem que delegar poderes em outras áreas aí a coisa não funciona. E foi o que aconteceu com a, com a, com a Patrícia. Ela estava com um compromisso lá e um, um cara lá do conselho começou a falar um monte de besteira. Eu processei ele. No final, é, um período que eu até é, fiquei mais chateado com a imprensa foi isso, que deram um espaço muito grande para o tal do Capitão Léo e não tinha fundamento em nada. E depois ele ainda foi para lá na hora de, de fazer a defesa dele dizer que a, que a imprensa mentiu aquilo que ele falou. E ninguém, todo mundo ficou quieto. Os caras que estavam na entrevista coletiva, ninguém absolutamente falou nada. Então isso me deixou muito chateado naquele momento. Então, é, eu, eu quando fui para o Flamengo, eu disse, mas você quando entra, por toda a minha história no clube... O cara acha que você já vai ser campeão do mundo no, no uhum. dia seguinte. Uhum. Entendeu? Então, imagina criar problema e tal, os caras começarem a te ofender, isso aí, porque uma coisa é o, é o torcedor do passado, outra coisa é o é. do presente. Então... E o ídolo também, quando assume Não. um cargo político, seja é. no clube. Na política partidária, é. pode desgastar a imagem, eu não tenho, é? Eu, não, eu, não, eu nesse ponto eu até concordo com o Romário: que quem tem que ter boa imagem é a televisão. <risos> né? <risos> Naquela época, tubo de imagem, hoje em dia não tem mais não tubo tem de imagem. Né? Né? Mas é, num, é a questão de, cara, você, as pessoas quererem demais, né? Que, pô, eu levei quantos anos para chegar às conquistas? Quanto trabalho foi? Não foi de um dia para o outro. Não e hoje a gente vive num mundo de imediatismo e aí não dá cara não dá para você assumir esse tipo de compromisso não depende mais de você por mais que você tenha faça as coisas certas mas depende dos caras que vão lá para dentro do campo depende do trabalho que é feito então é isso aqui é que muitas vezes as pessoas não entendem então eu prefiro ficar como torcedor como foi ontem? Estava lá torcendo. Pois é, e ontem feria. no Maracanã você encontrou com o Gabigol. É, Como é que foi esse encontro? Ele é, ele é, eu gosto muito dele, ele é um cara espetacular, um jovem hum. cheio de sonhos, né? tem lá a sua característica, a sua personalidade, mas é um cara que. É, ele entendeu o que é vestir a camisa do Flamengo. A 10? Não, a camisa a do camisa. Flamengo. Quando ele, ele, ele quis mudar para 10... Ele, ah, eu pedi permissão. Eu falei, não tem nada de pedir permissão. O que você faz, quando você entra dentro do campo, o que você defende o clube, você tem o direito de usar qualquer número de camisa. Porque você entendeu o que é ser jogador do Flamengo. Então você se entrega, você se determina, você chega lá dentro do campo, sabe? Sua, corre, luta. Ele vai fazer coisas boas, vai fazer coisas ruins. Isso é normal. É, eu, eu acho só ele, quando eu falo com ele, falo, calma, cara, tem coisas que não é melhor não se meter e tal, sabe? Para tu não se desgastar com arbitragem, com essas coisas. Então, isso aqui é. Que às Reclamar vezes, muito, é, né? Não, você vai lá, pô, fica na tua lá, espera uma brecha e guarda, mete o gol e aí que tá tudo bem. Então, Ele, eu conheci ele é, no Jogo das Estrelas, não conhecia. Né? E convidamos eles, ele veio e a partir dali ele acertou com o Flamengo, uhum. até, acho que até o jogo das estrelas ajudou. Tá dando problema porque já tem times aí que não estão querendo ceder os jogadores. <risos> <risos> Michael foi assim? Foi sim. É, o, o Gabigol foi assim. É, quem foi o outro? Arão também já já foi assim. Então, eu acho que é, é bacana isso. É, e aí eu fiz uma entrevista para o meu canal, o zico 10, está até aqui ó, um bonezinho para você zico, de presente. É. Lá no YouTube. E, e aí eu fiz uma entrevista, fui fazer uma entrevista com ele na Gávea, e ele ainda não tinha ganho nada na, nessas coisas. Foi uhum. logo no início dele, né? E aí ele pegou, passou a mão nas pernas e tal, tá, vamos pegar gol, eu falei, você não precisa pegar gol porque gol você faz, você já foi artilheiro brasileiro aí, não precisa pegar você tem que pegar título, título é que é importante e pegou, deu certo, né ontem ele até veio de novo hum. eu falei, pô, quer mais título cara, tá bom, pega, leva como é que você gosta é... mais do Gabigol jogando? como ele jogava com o Dorival Júnior ele armando e tal ou ele mais dentro da área? Não, eu gosto mais ele dentro da alarmando lá, lá. Porque ele sabe e ele chega sempre na surpresa. Foi aonde ele, ele começou no próprio Santos, na própria seleção olímpica e na, no Flamengo. Não é... Ele organizando é. jogadas. Você chegando. pode ver, hoje todo mundo só fala do Pedro, mas esquecem do Bruno Henrique, que ele fazia a mesma coisa. Ele ficava mais pelo lado direito, o Bruno Henrique, quando ele ia para o meio, o Bruno Henrique abria. Quando o Bruno, ele ia para direita, o Bruno ia para o meio fazer o. com o Jorge Jesus. Então ele faz muito bem isso. E é um cara que não é egoísta. Se ele puder passar, deixar o cara na coisa do gol, ele faz. E está sempre hum. ali, está sempre bem colocado para fazer o gol. Ele é um cara um cara que eu gosto muito e um, e um jogador que... E é ídolo Portanto, da garotada, É né? ídolo da garotada, é ídolo mesmo, é querido e, e, e eu acho que ele representa muito bem o Flamengo, o que, que é que o torcedor do Flamengo quer dentro do campo. Olha aqui, você é um carioca bom de palpites, gosta de esportes, cadastre-se agora na betnacional.com e lucre com as suas profecias. Tem mais para você. E a vai começar. Diz aí então quem é que vai marcar primeiro. O camisa 8 marca primeiro e o time dele vence. Profetizando em 3, 2, 1. <Sos> Nacional, a Bete dos Brasileiros. Profetiza na Bete. Olha aqui, galera, você que está nos acompanhando aqui no Cheguei Podcast, o canal do Garotinho, mais de 29 mil inscritos, né? 4 milhões de visualizações. Isso em um mês, cara, aqui, graças aos convidados, como o Zico, que está aqui hoje comigo. Ô, Zico, como é que você vê as redes sociais? Contribuem ou prejudicam o jogador de futebol? Por exemplo, outro dia eu vi o Eric, o Eric Faria tomar uma dura do Gabigol no final de um jogo por causa de rede social. Não, porque você botou, publicou, não, não divulgou. Não acho que não foi nem rede social, não, né? Não? Foi, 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 foi na própria televisão o que ele falou. Eu acho que o Eric teve uma postura excelente. Ele fez as perguntas que ele fez e deixou. O Gabigol se expressar. Responder, responder é. porque quando você entrevista alguém, você entrevista para ouvir o que o cara tem a falar. É verdade. Seja é. a favor ou contra. Entendeu? E como ele tinha falado ah, alguma coisa a respeito daquela. numa possível discussão hum. é, entre jogadores, ele, o Gabigol se expressou. E acabou, tudo bem. Às vezes ele saiu até um pouco da, da pergunta mesmo que o, que o, que o Eric fez. Mas o Eric, como, como um bom repórter, tá lá, deixou o cara falar e ele fez as perguntas que ele que precisava fazer. Então, o jornalista é isso. Ele tem que saber perguntar e saber ouvir também, dos dois. E o, e o, e o jogador também. Tem que saber... Pode falar, porque eu sempre digo, para toda pergunta tem uma resposta. resposta. Exatamente. Então, você tá ali, meu filho, tem que estar. Tá. Eu acho que foi um momento é, importante. O Gabigol falou o que ele queria falar e o... E o Eric fez o lado profissional dele, que é outro repórter, um outro cara que eu, que eu gosto bastante. Mas eu acho que a rede social, cara, às vezes os caras extrapolam, né? Fala coisas desnecessárias de, de postar, entendeu? É cruel, é, né, a rede cruel, É cruel, é eu, cruel. Eu mesmo sofri agora, né? Disseram, botaram lá que eu tava com uma menina no... Num, uma garota de programa e tal, e que né, eu, eu saí do programa do Faustão, fiquei lá, e só, tinha pego o avião, voltado para o Rio. <laughs> Quer dizer, então os caras vê você, uma pessoa parecida, e, e todo mundo vai lá. Ah, é o Zico, é o Zico, a pessoa aposta, e você que tem que se defender. Yeah. Não é você e você que tem que se defender, cara. Então tem, tem muita coisa. A internet, infelizmente, tem é uma coisa que veio pro lado bom. Mas, pô, o problema de, de, dessas fake news, né? Que escrevem, cada, botam coisas antigas como se fosse atual, entendeu? Então eu acho que qualquer área tem gente boa e tem gente ruim, né? É verdade. É. verdade. É. Então, a gente tem que estar atento em saber repassar as coisas, né? Saber o que que, que, que pode ser verdade, o que, que não é. é. O nosso povo é muito criativo, quer dizer, tem, tem cada <laughs> brincadeira legal, que você se diverte e tal. Mas coisas sérias a gente tem que estar tá com. No ping-pong, Romário ou Bebeto? Pô, eu joguei só com Bebeto, né? Yeah, né? Com Romário só jogo de festa. <laughs> Cláudio é... Coutinho ou Telê Santana? Eu, Telê. Gabigol ou Adriano Imperador? É... Gabigol. Um arrependimento. Ter ido à Copa do Mundo de 86. Não respeitei meu coração. É, porque o coração dizia para não ir. É, ele tava com uma lesão... Não tava recuperado. Tava com, com o ligamento arrebentado, não tinha ligamento cruzado. Quando mesmo. te detonaram porque você perdeu aquele pênalti, é. era porque o, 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 o corpo já não aceitava? Não, não, não era nem questão do corpo, porque eu tinha que fazer uma cirurgia, né? Eu tinha que fazer uma cirurgia que eu fiz depois, quando eu voltei. Então, eu, eu tinha alguns problemas que eu não podia, alguns movimentos que eu não podia fazer. Eu não podia ficar apoiado o meu corpo na perna esquerda. Então, era, era problemático por isso, né? Um sonho. E sonho quis eu ir embora, viu? Quis. Lá Estava lá no México, o Moser foi para operar e eu pedi ao, ao, ao doutor Ney, ao Tele para ir e eles me pediram para aguardar e tal, mas eu queria ir para os Estados Unidos para operar. Isso durante a durante Copa do a, mundo? Não, antes da antes na preparação, da Copa. antes da Copa. Agora um sonho que você conquistou. Jogar com a camisa 10 do Flamengo, que foi é. o único que eu tinha. É, verdade? é o único, o único. E um sonho é. que você não realizou ainda, não, nenhum. O único sonho que eu tinha na vida era vestir a camisa 10, que foi do Dida, que era o, o ídolo da família. É, tua maior alegria no futebol, Zico? Jogar no Flamengo. Isso é um negócio que. A maior decepção no futebol. Não ser convocado para a seleção olímpica de, noventa, de 72 na Alemanha. Como é que você define essa nação que te considera Deus? <laughs> Raça, amor e paixão. <risos> <risos> Trocaria algum título conquistado não, por uma Copa do Mundo? Não, não. Se eu não ganhar a Copa do Mundo, é porque Deus não quis. Eu também errei algumas coisas quem estava no meu lado também então não não foi agora se você ganhou é porque mereceu se não ganhou é porque também mereceu não ganhar teu melhor amigo no futebol é o Cantarelli Cantarelli é grande treinador Cantarelli Claudiadão. Júnior, são parceiros são, permanentes. São parceiros né? permanentes, é. de família, inclusive, né? É verdade. É. Olha, aqui antes de encerrar, eu queria dar um conselho para você. Almoçou oh, muito, ainda está se sentindo pesado. Gastrogel 3 em 1, na defesa da azia acidez e gases. Vem para o jogo que a gente defende. Que tal a GR Studio, hein? <laughs> Ai. Demais, demais. Bonito, demais, né? Demais, é. Beto recebe todo mundo é. aqui com carinho. Já me devendo só agora vai ter que fazer uma mesa pra gente jogar um pokezinho né? Acho <laughs> que ele joga bem. A gente é rato de concentração, hein? É. É. Só que a gente tem um poke novo agora, boa. Você é treinado é. esse tempo é, todo, né? o meu já é antigo, já não usa mais. Não, não usam né? mais, né? Fala da resia do galinho pra encerrar. Lá ah. no Band Esporte <laughs> Ah, a gente, eu não vou te dar uma notícia boa, né? Hum. Porque a gente na última quinta-feira fez o último programa. É, essas coisas acontecem. Mas foi uma experiência mesmo. boa para você. Experiência maravilhosa, maravilhosa. desde o Esporte Interativo que eu já tinha o um programa, yeah. né? O Zico yeah. na área e agora o resenha do Galinho. E importante é que a gente é, pelo que a gente consegue no futebol trazer grandes convidados. Levamos lá. E parceiros lá. comerciais também. E parceiros comerciais, exatamente. E agora eu estou mudando de canal e a gente vai continuar com a resenha do Galinho, mas. Em outro, outro canal. Em outro canal, exatamente. Tá, e se quiser, o AGR Studio <laughs> podcast, está à disposição é. para a resenha do Galícia aqui. Tá a, bom. Arthur obrigado, Antunes Coimbra, Zé. obrigado pelo carinho Nada, de tantos é. anos. É verdade. E a certeza de que continuamos, amigos, torcendo claro. pelo teu sucesso, com muita saúde. Obrigado. Obrigado, Gil. Segunda-feira tem L Dela aqui, 5 <laughs> da tarde. Tchau, tchau.